pessoal, pegando o gabinete agora, o Márcio não quer aparecer não, entendeu? Vou colocar. Ô Márcio, não vai. Não brinca não, Márcio, essa cliente é brava, hein? Chegando agora ali, a caminhonete tá aqui. Mãe Santos tá lá. Vou levar o gabinete, né, que tava faltando. Que eu falei com você que tava errado, e ó. Chegou hoje, viu? Ó o Márcio aí, ó. Ó o Márcio. Olha o carro aí, Márcio. Bom dia, pessoal. Família Santos pra vocês na área. Olha como está ficando a cozinha. O pessoal já tá até jogando um jogo aqui, ó. Um game. Olha aí. Tivemos um problema com esse gabinete. Esse gabinete do canto, a companhia mandou pra gente errado. Então, o que acontece? A companhia tá mandando pra gente, no máximo, até amanhã, um gabinete novo. Então, a gente vai fazer a troca. A gente vai retirar aquele lá que é da Kona e a gente vai instalar um outro. Porque a companhia fez errado. Ela fez de 36. E, na verdade, a medida era 36. Então, eu não posso fazer a roda banca, né? Enquanto eles não entregar o gabinete, a gente fazer a instalação da roda banca. Opa! Mas mostrando vocês aí como que está. Eu tive que dar uma paradinha nessa obra aqui por esse motivo. E o granite, né, já foi ordenado, que é o granito da parte da countertop, que a gente fala countertop aqui. E depois, então, eu posso fazer a roda banca. Tive que parar também com a eletricidade. A eletricidade também, eu pedi eles para esperar um pouco até terminar de fazer a roda banca, a instalação de granito. Então, por esse motivo aqui, vocês não estão vendo muito vídeo em relação a essa casa. Mas a cliente já está bastante satisfeita. Eu vou mostrar a vocês aqui o que ela já comprou. Ela comprou essa mesa aqui que vai aqui. Olha. O piso a gente instalou, a cerâmica aqui. Olha aí. Vou mostrar vocês aqui o piso de madeira. Ela nem tirou o plástico ainda da geladeira, porque olha o piso de madeira. Já comprou a poltrona, o marido dela. Então, vou dar um giro aí, mostrando pra vocês aí como que tá, mas vocês podem ver. Pra quem tem de cozinha, sabe que vai ficar legal. A gente nem colocou os puxador ainda, mas é um setup de gabinete muito caro. Esses gabinetes, só os gabinetes aqui ficaram por 8 mil dólares. E a instalação foi excelente, graças a Deus. A gente fizemos um bom trabalho aí. Vocês podem ver aqui, ó. Olha, madeira muito boa. Essa madeira é conhecida aqui como savana e com detalhe de glazer. Glazer seria, no caso, esse contorno aqui, que seria a cor, né, do glazer. E a madeira aqui é uma savana. Olha aí. Então, aqui a gente vai fazer a instalação. O eletricista tem que voltar para fazer a instalação da parte do sugador aqui. E ele também tem que fazer a instalação. Tem que fazer a instalação aqui da lavadora, né? E aqui a gente tem que instalar a pia, que tá ali também para ser instalado. E muita gente tem perguntado aí a gente em relação ao eletricista, que às vezes a gente, a maioria dos canais aí, não mostra, não explica, né, como que funciona a parte da eletricidade. Não é isso, pessoal, porque uma coisa é a gente ter a espontaneidade, né, de mostrar para vocês os nossos trabalhos, e outra coisa é a gente mostrar o trabalho dos outros. Então, é isso que acontece, porque eu não posso chegar aqui, o cara tá trabalhando, eu ficar filmando ele o tempo todo. Então, assim, é falta de ética a gente ficar em cima dos contratados, porque, como você sabe, eu faço o contrato, né? Então, eu tenho subcontratos, que seria, no caso, as pessoas que eu passo, o terceiro, que eu passo já, né, trabalhos terceirizados. Então, é isso que acontece. Não é porque a gente não tem
interesse de explicar a vocês como que funciona a elétrica. Simplesmente a gente não tem conhecimento nessa área e quando chega um eletricista para fazer esse trabalho para a gente fica com receio de estar filmando a pessoa sem saber, né, como ele pode reagir. E tem gente que não gosta, tem gente que não. Então a gente tem, sim, esse respeito com os profissionais que a gente passa trabalhos terceirizados e ao mesmo tempo mostrando respeito para ele, né? Uma coisa é você filmar você, sua família, os rapazes que trabalham com você, como os nossos funcionários que trabalham com a gente sabe, a gente pergunta eles antes de fazer qualquer tipo de filmagem e a gente sabe que eles não importam e não vai achar que a gente está com falta de respeito com eles. Então o motivo é esse, mas eu conversei com um amigo meu e eu vou ter uma entrevista com o eletricista, eu pedi ele a permissão e ele vai fazer um vídeo explicando para vocês aí, depois de muito tempo, consegui conversar com ele e ele não se importou e vai fazer para a gente uma entrevista aqui no canal explicando como que funciona a elétrica direitinho, mostrando para vocês aí os detalhes de tudo. Vamos lá, então vou dar um giro aqui, vou mostrar pra vocês na casa como que tá, entendeu? Olha, então a gente deu uma parada basicamente aqui nessa parte de cima, porque praticamente tudo tá pronto. E a cozinha tá faltando só o granito, aquele gabinete pra gente trocar, e instalação da pia, fazer a roda banca, a eletricidade, pouca coisa, e rejuntar o piso. Pronto, cozinha entregue. Só isso. Colocar os puxador também, mas isso aí com 5 minutos a gente já entrega também. E basicamente é isso na cozinha. Então lá embaixo já tá pronto pra te mostrar a cama da menina. Olha aqui. Tá o quarto já pronto. Ele trouxe todas as bagunças pra cá, pra parte de cima. Quando ficar pronto, eu subi tudo, né? Aqui é o basement. Televisão instalada já. Tudo funcionando já, tudo belezinha. Olha aí. Nesse vídeo aqui, ó, como eu falei, pegando um inscrito de surpresa, olha o que neve tem aí, olha aí. Muita neve. Passando aqui para deixar um grande abraço aí para você, aí inscrito, em especial hoje, vai pro Bruno Drive Race, um amigão da gente aí, e acompanha o canal Família Santos há muito tempo. Também pro Gustavo BMW, um grande abraço para você, sempre participando aqui com a gente no nosso canal. E também para Dina Tassi, um grande abraço para você também, participando com a gente aqui e deixando seu comentário, sua curtida sempre. Se você quer participar, deixe nos comentários aqui abaixo e a gente vai pegar você também de surpresa. Um grande abraço a vocês, Família Santos sempre. Valeu!